Dash Skins, o primeiro e único mercado de skins do Brasil. Anuncie suas skins pelo preço que deseja vendê-la e receba seu dinheiro de forma segura. Você também pode comprar skins com preço bem abaixo e revender no próprio site. Entre no link da descrição e confira você mesmo. Bom, 5 quedas de faca? Nossa, boa. Fala aí. Essa boa, é boa, que é boa. 5 quedas de faca. Beleza. Calda boa essa daí? G2, faz G2, faz G2. Essa é boa, G2, é. É, G2 só queda. G2 de faca, bora. Tem uma Zeus esperando, velho. Primeiro que cair. Vai, com certeza. Eu fui facando. Mano, virou bagunça. Pega. Mano. Que isso, velho. Deixa eu pegar o round com faca, velho. O que tá acontecendo? Mano, fico ralado, velho. Mano, eu matei. Mano, olha esse round, velho. Que é isso? Fogo. Sai, gato! Sai! Mano, olha o filho da p***, ele apertou o alt-tab. Sai daqui, meu irmão. Gato da hora, velho. O que é Counter-Strike? Não. Se eu tivesse que dar um chute sobre o que seria, o que o senhor falaria? Que não, né? Chutar não, né? Eu conheço um jogo, mas pode ser um bar, não é? Não faço a menor ideia. Se o senhor tivesse que adivinhar o que é Counter-Strike, o senhor falaria o quê? Cão é cachorro, você fala. Counter-Strike. O que o senhor falaria pro seu filho se ele falasse pro senhor que quer ser jogador profissional de Counter-Strike? Que não, né? Você conhece a Gamers Club Masters? O botão vai entregar os dois andando pra frente, time. Time, os dois andando pra frente, é só ficar paradinho ali, ó, que ele entrega. Não dá, é muita entregação. Quê? Nossa, mano. Tá bom. Salve do Zão, mira cansada, pare de pinar. O Ross vem vindo. Três meses, Galgal. Mas estamos aí há muito tempo, tamo juntos. Salve, Vila. Eita, fugindo do pirata. Tão vendo? Mano, aqui vai dar creque. Aqui, eita! Falei, chamou. Falou, Tom. Colo no c. É o adesivo do Unicorn, gente. Imagina pegar o. É louco. Tira, cara. GG, velho. Boa. Nice. Joga mano, muito. Mano, não tem como procurar. Dragon Lore dele ainda. Nossa, o Yael deve estar me esbufando, ele deve estar espumando, velho. Ele faz meio rosa. Eu vou ter que colar na live dele, velho. Olha aí, beleza. Tá aqui. Mary, pra gringa é mais caro. Água com a calatão, Mary, pra gringa é mais caro, tem hack check, bora, chama de rap, e
Ele mata, não. E aí ele vai pro defuso direto. Meu amigo. Meu amigo do céu. Por que que ele não meteu a facada 2, velho? O Ivanzinho é o B, o Ivanzinho é o B, não tá aí, galera. Tá clear, pode plantar, confia. O Ivanzinho, ele achou que era lá, pô. Tirou. Olha lá, olha lá. Eu falei pra vocês que o Ross tava aí. Reza, pai. Spike plantada. Ah, tá aqui. Ó, planta. Pô, o NA tá indo todo mundo pro Valorant, mano. Ele deve ir pro Valorant, mano. Ele deve estar viciado, que nem eu. Viciado. Direita, Bench. Ei, meu mano, mal partiu os dois. Os dois é o basic. É, my bad. Devia ter dito, devia ter dito. Estás cravado aonde, Okunana? Pá, estou fora, se tia. Fica, joga para ti. Estou fora. Pirata. Opa. Eu vim da Bahia e meu nome é ninguém. Se você fosse dar, daria pra quem? Não, pra ninguém. Pra ninguém, anônimo. Venho do futuro e informo. Vai morrer nesse round. Ô louco, não vou não, bigão. Tá aí, tá me gastando. Ô bigão, zicou, mano. Zicou, velho. Se falar peixe, bola, gato em inglês, Dindinha, eu não sei. Usa o tradutor peixe, bola e gato? É zoeira isso daqui, pessoal? Posso fazer? No... É zoeira? Não? Peixe, peixe, bola, gato? Não entendi. O que é pra fazer? Se falar em inglês... Fish, fishball, fishball catch, fishball catch. Fishball catch, tem que falar bem rápido? Quantas vezes? Então, fechou, ó, o setup é o seguinte, ó, Pris, tá saca tatatá, errou um trotou, tem que trepetê, tá que atrás tá papo, tá que atrás tá roda. Que isso? Oi, oi, oi! Oi, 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 Marquila! Oi, oi, oi! Você não entendeu, hein, Luca, o pista pelo visto. O Luca tá janela, o Luca não entendeu nada. Bola de beisebol, olha o tamanho, velho, pra ter uma ideia. Caraca, tá com a foto do Bolts, né? É. Vamos lá. Dois pá ainda. Mano. Linda. É, 30. Boa. Nossa senhora, a bala que eu dei no base ali não tá escrito. Tem o mesmo avião. Que? Nem peguei ele. Eu acho que ela não tá me entendendo, não é possível. China, faça o movimento para cima e para baixo o mais rápido possível. Você é muito mal educada, China. É por isso que eu vou dar pause pra você pensar na sua vida. Pode pausar. Pause, pause. Os caras estão com 4. Pausa. Pause, pause, filho de... Os caras estão com 4, porra. Nexus, você tá muito rápido, meu Deus. Parece que você tá pescando. Parece que você tá puxando a vara. Tá... Que isso? Olha o outro. Puxando a vara? Não. Sim, mano. Solta a minha vara, mano.
Mano, parece que nós estamos pescando, mano. Parece que você está comigo num barco e você acabou de pescar um tubarão. Ó, o tubarão está se debatendo. O tubarão. Tubarão está se debatendo e você está puxando o tubarão. Pescando o tubarão. Puxa, puxa o tubarão. Puxa. Isso, que isso? Que isso? Pesado. Eu não vou ver isso, não. Eu não vou tomar esse ban, não. Now in the back of the box, I was gonna say there is a player looking to be in trouble, and although he is in the end, it's when Edward gets a double kill to leave himself in the 1-on-2. So, in terms of the actual entries towards the bomb site, it really didn't go too well. It's come down to Edward now needing to clutch this one out. Although they have no idea he's repositioned in on mid, and I don't think they're going to expect this so quickly. So he could have a chance for a free kill here. Potentially the two of them if he catches them at the door. Oh, God, this is going to be so awkward to time in. If they check or not, no, they don't. Oh, Edward. Do que precisar pra chegar, eu sei bem qual é o meu lugar. Diferente de quem mente pra lucrar, minha mente tá na frente e eu vou adorar.